Olá, tudo bem? Aqui é a Thais Ariane, taróloga, terapeuta energética, e a gente está aqui fazendo uma série de vídeos unboxing, né? De recebidos de cristais, mais especificamente. E hoje a gente vai trazer junto um tema polêmico, né? Esse tema polêmico é sempre quando envolve cristais que não são naturais, que vendem com o nome, aí acaba aquela confusão, põe nome, o mesmo nome em todos os cristais, aí você não sabe o que que é o quê, né? Isso daí é de praxe, gente. Sabe, às vezes você compra um cristal, você acha que ele é aquela pedra, aquele nome qual foi vendido, e às vezes ele pode até ter uma derivação, ele não é nem exatamente aquele cristal, né? E o que a gente vai falar hoje é a Pedra da Lua, né? Como eu já falei em outros vídeos, às vezes não é uma questão que o lugar está agindo de má fé vendendo cristais falsos, tá? Às vezes é vendido, fica popularmente conhecido, e aí isso mundialmente, tá? A gente acaba adotando, e aí depois você vai explicar para a pessoa, mostrar, eles acabam: olha, não, não, essa daqui é uma pedra realmente falsa, né? A pedra da lua original é outra, né? Então, lugares idôneos acabam assumindo essa responsabilidade de explicar, tá? E acabam até esquecendo, porque como se divulga tanto isso, fica aquela coisa lá já implícita de que você já sabe, tá? Mas, infelizmente, não, né? Cristais ainda para muita gente é uma coisa nova. E o que a gente vai falar aqui hoje é sobre esse aqui que eu recebi, tá? Eu trouxe outros, porque é um assunto polêmico, até mesmo na hora de eu identificar o cristal. Eu comprei no Aquarius, né? Cristais Aquarius, com kit. E esse cristal, ele foi vendido como lua iridescente, uma coisa assim. Por quê? Porque aqui nessa iluminação que eu coloquei agora, ela já vai. Tá vendo essa pontinha azul aqui, ó? É igual uma labradorita, né? Vai mudando de cor. Porque a coloração que você for ver, ela na verdade é branca e preta. Essa daqui é uma pedra da lua que é bruta. Eu vou ter que colocar num saquinho. Porque lembra que eu fiz o vídeo da mica negra? A biotita? Então, é isso daqui em volta. Porque você pode encontrar a pedra da lua mais branca, assim, nem com tanto esse negro aqui. É a biotita. Tá. E qual que é o nome real dela? Ela é uma pedra da lua? Eu até fiquei assim, falei, nossa, será que é por causa dessas coisas todas, né? É vendido assim a pedra da lua, principalmente na rua, né? Em camelôs, em hippies, essas coisas. Essa daqui chamam de opalina, opalila. Esse brilhinho aqui, gente, é feito da luz, tá? Esse douradinho aqui. Ficou legal, né? Eu achei. Essa daqui, ela é industrializada, tá? É de vidro. Como eu já falei no outro vídeo. Ah, Thaís, mas então não tem uma função terapêutica. Olha, tem gente, eu acredito muito pela fé ou pela energia, consagração. Pela magia, isso aqui tem valor, tá? Você pode fazer um amuleto, pode fazer um patuá, alguma coisa aí que pode remeter, às vezes, até a propriedade da pedra. Quem estuda aí algumas, algumas curas multidimensionais sabem que a gente consegue fazer isso, né? Consegue pôr umas energias de determinado cristal ou programar alguma coisa assim nas pedras. Bom, e qual que é o nome real dessa pedra aqui? Ela é pedra da lua, sim, tá? Só que ela é pedra da lua arco-íris, tá? Existem diversas pedras da lua também.
Acredito que até assim nomes que a gente nem imagina, ainda que exista, né? Tem a Pedra da Lua que eu vi aqui de olho de gato, Pedra da Lua cinza, tem essa Pedra da Lua que é a Pedra da Lua mesmo. Essa é a bruta, tá? Eu tô mostrando as que eu já tinha para vocês. Tá? Tô guardando aqui. Essa é a Pedra da Lua. Tá, ela é meio marrom, né? Caramelada. Tanto é que no livro da. É complicado que no livro da Judy Hall, ela colocou parecido esse daqui, como branca. Tá? Mas ela. Vamos ver aí, porque eu tô descobrindo também muitos cristais que eu comprei com um nome. Na verdade, eles vão ganhando outros segmentos aí, outros nomes, às vezes da mesma família. Mas que é caracterizada como uma outra propriedade, né? E classificada com outro nome.